sua cara, idiota! Idiota! Thank you.
meus ratinhos, senão vou perder o chão. Infelizmente, se não gostarem do show,
show. Não vou poder reclamar depois, porque os mortos não passam. Acontecer no caminho.
ser o melhor show da vida de vocês. O último show da vida de vocês. É isso aí! Tudo pronto? Liguem! Pois! Para qualquer sabotagem! Thank you.
Caramba, que lugar legal! Motosserra irada!